Isso. Boa noite. Segunda-feira, dia 3 de abril. Essa é a nossa quarta live e nós temos vários assuntos para falar. Hoje, na verdade, vou tentar ser mais objetivo. A gente ainda com os nossos problemas aqui. Porque se não pega aqui. A gente ainda está bem aprendendo. Então vamos lá. Acho que para centralizar, vamos ficar aqui assim. Bem. Tá legal? Você pode chegar um pouquinho mais para cá. Cá? Não, para cá. Bem. Estão aprendendo. Desculpa. Os assuntos principais para poder falar de maneira objetiva, mais rápida, até para a gente poder fazer em uma hora, eles vão ser a crise financeira e bancária nos Estados Unidos e na Europa. Nós nem vamos falar hoje, porque para poder acelerar a conversa, e até porque já não é mais um assunto tão relevante. No sentido de que os bancos centrais foram muito fortes. Neste momento, os bancos, tanto na Europa quanto nos Estados Unidos, estão de uma maneira mais estáveis. Então, o assunto principal é o arcabouço fiscal. Nós batemos um papo na quinta-feira e vamos falar rapidamente também, porque além disso, nós vamos falar sobre o impacto das operações de crédito no Brasil, da restrição que existe hoje dos bancos e desse impacto nas empresas, também do anúncio ontem da OPEP de restrição de corte de mais de 1 milhão de barris por dia e o impacto que teve desde ontem, que foi muito forte, e um assunto objetivo sobre o crédito imobiliário, que tem muita gente que pergunta essa questão entre saque e PRAS. Então, bem objetivo esses quatro assuntos, e aí a gente pode ir para as perguntas. Então, esse primeiro ponto do arcabouço fiscal, nós já fomos no detalhe mostrando vários slides na quinta-feira, e agora, para ficar mais dinâmico, eu vou falar para vocês de ponto bem objetivo. O que que é? Nesse caso, esse arcabouço, o que é um arcabouço fiscal? É um conjunto de medidas que tem como objetivo uma política fiscal. O que é essa política fiscal? É uma política voltada para impostos, que é a receita básica do governo, e aonde ele faz os gastos, são as despesas do governo. E aonde que tem o problema aqui nesse arcabouço fiscal? Aqui, o que nós temos que é complexo é que a maneira como foi feita, você tem as despesas já crescendo de maneira forte, inclusive com mínimo de despesa, de crescimento de despesa e investimento, indexadas à inflação. O que é indexada? É que ela tem que ser corrigida todo ano pela inflação do ano passado. Como gastos relevantes, que são investimentos, mas não deixam de ser volumes muito altos de educação e saúde. Além disso, lembrem, a parte do salário mínimo agora, além da indexação pela inflação, tem o crescimento, a média do crescimento do PIB nos últimos 5 anos, e o Bolsa Família também com crescimento de inflação. O que isso significa? Que o volume de gastos vai crescer. E a gente já está numa situação, lembrando que fevereiro foi o pior fevereiro desde quando se começou a fazer essas medições em 1997, com mais de 40 bilhões de reais de déficit, 41 bilhões de reais de déficit. Então, neste momento, nós já estamos numa situação fiscalmente frágil. E para que se tenha 0,5% de déficit esse ano, e crescendo 0,5% por ano,
obrigatoriamente, nesse cenário atual, dado o que a gente chama de inelasticidade nas despesas, ou seja, elas não mudam muito, elas não são, elas basicamente estão dadas, e é daí para cima, crescentes, só tem uma chance, aumento de receita. E o que, que significa o aumento de receita? Ou via crescimento da economia muito forte, e aqui, daqui a pouco, a gente vai mostrar que isso não está acontecendo, ou via impostos, novos impostos ou novas alíquotas. Como a economia brasileira esse ano não deve crescer, ou no máximo 1%, eu acredito que nem isso, significa que para que as receitas cresçam como um todo, tem que haver novos impostos ou novas alíquotas de imposto mais elevadas. E aqui, por que, que se a economia crescer, as receitas crescem? Porque um imposto, como um imposto de renda, quanto maior for a renda, dado que o percentual é constante, maior é o imposto arrecadado pelo governo. Então, se a economia crescer muito, esse arcabouço fiscal, ele consegue ser atingido. Em 2023, não haverá crescimento relevante da economia brasileira, no máximo 1%, que eu já nem acho que será isso. Então, não tem como. Há aumento de impostos. Isso é claríssimo. E aqui tem algumas coisas, por exemplo, Fazenda quer taxar apostas e reduzir renúncias fiscais. Aqui é na capa, por exemplo, da Folha. Governo deve propor taxação de fundos exclusivos em pacote para arrecadar até 150 bilhões de reais no valor inverso, aqui no InfoMoney. O que, que isso aqui está querendo dizer? O governo já está falando isso. Já está dizendo que vai ter que arrecadar 150 bilhões. E aqui você tem discussões do governo falando que vão taxar até Uber, ou taxar, por exemplo, sites de apostas, taxar esses fundos exclusivos, é um pouco mais técnico. O pessoal que entende um pouco mais de mercado financeiro sabe o tamanho da confusão que isso vai dar. Você tem um volume muito grande de investimentos no Brasil, tanto de brasileiros quanto de estrangeiros, feitos através desses fundos exclusivos. O meu ponto é simples. Toda taxação gera distorção na economia, em especial quando é uma taxação que altera como as coisas foram feitas no passado. Por exemplo, a taxação de 9,2% na exportação de óleo bruto, ela foi uma mudança de jogo depois que o jogo começou. Porque quando houve os leilões do pré-sal, ninguém falou para as empresas, em especial estrangeiras, que foram comprar os poços de petróleo, na verdade, as áreas para explorar no pré-sal, não havia essa discussão de aumento de impostos. Houve depois. Então, esse é um ponto muito importante. Você não atrai, ou se atrair, vai mudar o tamanho do valor a ser investido, quando os investidores têm esse receio da mudança das regras no meio do jogo. A gente vai falar durante muitos meses dessa questão do arcabouço fiscal. Provavelmente, nesta semana, será anunciado algumas dessas medidas, e aí, na quinta-feira, a gente bate um papo e fala sobre as medidas em si. Mas o ponto é o seguinte, esse novo arcabouço fiscal, ou seja, essas novas regras, que tem como objetivo organizar a arrecadação e os gastos do governo, trazem algo muito claro. São um privilégio das despesas, crescimento de várias delas, pelo menos por inflação, e muitas vezes acima da inflação, e num cenário de economia frágil, com pouco crescimento. Qual é a consequência disso? Um aumento significativo de impostos. Como a economia não está crescendo, ou crescendo muito pouco, você só aumenta, só consegue esse aumento via novos impostos ou aumento de alíquotas de impostos já existentes.
cenário ruim. Tá? Isso, Bernardo, Stefano está falando aqui, essa questão dos impostos sobre exportação de petróleo, além de outros problemas, traz uma insegurança jurídica tributária enorme. Exatamente, Bernardo. Não tenha dúvida que isso vai ser judicializado. Lembra quando a gente fala de precatórios, uma série de coisas? Todas essas medidas serão judicializadas. Quem investiu bilhões de dólares há 10 anos, 5 anos, vai chegar e vai falar, não vou pagar. Porque quando houve a decisão do investimento, quando o governo fez o leilão dessas áreas do pré-sal, ninguém falou que poderia ter taxação. Então isso, sem dúvida, gera judicialização, gera distorção na economia, realmente é algo complexo. Bem, antes até de falar, eu tenho dois livros que eu estou lendo que eu gostaria de sugerir para vocês. Que não vai, nem dá para falar hoje, eu queria, mas não dá. Esse aqui, ó. Superintelligence, do Nick Bostrom, foi indicado pelo Bill Gates, e fala muito dessa questão do crescimento da inteligência artificial. Eu fiz um post e indiquei 6 livros, alguns que defendem essa ideia, outros que são contra essa ideia, e eu sugiro vocês lerem, nem que seja para folhear algumas páginas, porque é muito interessante. E outro, em especial para o pessoal que investe em criptomoedas, eu estava nos Estados Unidos alguns dias, e esse aqui foi o livro principal lá, The Future Economy, A Crypto Insider's Guide to Detect Dismantling Traditional Bank. O que ele está querendo dizer aqui? Futuro da economia e dicas de um Crypto Insider's, de um trader que negocia parte cripto e que está dizendo que a desorganização, o desmantelamento do sistema financeiro tradicional a partir desse mercado de criptomoedas, criptoativos. De novo, eu acho interessante, até porque, como nós vimos, essa questão de criptoativos nos Estados Unidos sofrerá muito maior regulação, o que não significa dizer que esse mercado morreu. Não. Mas é aquilo que eu falei 10 dias atrás, haverá mais regulação. Então, são dois livros que eu sugiro aqui. O segundo ponto, e isso aqui foi capa do Estado de São Paulo hoje, crédito para empresas seca e renegociação de dívida dispara. Né? O que isso aqui quer dizer? Que a economia está crescendo menos ou já entrando num ponto de recessão. Não tem o que falar. 195 empresas pediram recuperação judicial no primeiro bimestre. E houve um crescimento, um decrescimento de 8,6% de crédito em fevereiro. Aqui é uma coisa clara. Cenário de juros elevado, que vai ficar elevado, ainda mais agora com o aumento do petróleo por bastante tempo. As empresas têm dificuldade de fluxo de caixa. Algumas, como a Americanas ou a Marisa, algumas pediram recuperação judicial ou estão mais frágeis. E isso assusta os bancos, que põem o pé no freio e que impacta todo o grupo de empresas. E aqui no valor, crise de crédito chega nos fundos imobiliários no momento turbulento. O que é isso daqui? Né? Essa parte do fundo imobiliário é o impacto nos CRIs, Certificado de Recebimento Imobiliário. São recebíveis imobiliários e que são a base, né, da securitização do mercado imobiliário. E alguns estão com problema. E aí o que acontece? Gera impacto nas cotas de alguns fundos imobiliários. E isso é uma coisa que não acontecia, ou acontecia de maneira muito pequena. E esse é um ponto importante. Aqui, fonte do IBGE, o desemprego que aumentou bateu 8,6% em fevereiro. Vocês podem ver aqui, ó,
Esse gráfico tá bem fininho, acho que não, vocês não vão conseguir ver. Mas é aqui, ó. Não tá dando para ver, né? Não tá dando para ver. Não tá dando. Deu esse bico aqui. Houve uma queda muito grande desde o Covid e exatamente agora, nesse bimestre, a taxa de desemprego começou a subir. Estou perguntando se o JL, se o Z foi traduzido. JMLC, né? 86. É, ainda não, mas eu vou ler aqui e eu já tenho conversado, porque eu acho que isso faz parte de um curso que tem que ser montado, entendeu? Não estão, estou lendo e vendo 8 livros, né? A gente comprou mais 10, e acho que tanto nessa parte de inteligência artificial quanto na parte de criptoativos é importante essa conversa, mas esses não estão. E na parte de inteligência artificial, então, é muito interessante, tá? Muito. E eu também recomendo que vocês vejam o blog do Bill Gates, é Gates Notes. É muito interessante. Inclusive, tem umas 8 páginas que ele dá detalhes sobre essa questão de inteligência artificial, dizendo algo que deixou assim sensível, que na verdade essa parte que nós estamos vendo hoje é da inteligência artificial, mas aonde realmente há a disrupção é numa segunda etapa, aonde você tem aqui é AI, ali, se não me engano, é AMI, ou AGI, mas seria uma segunda etapa aonde você teria as máquinas, né, os softwares, com pensamento próprio, tomando decisões que você nem perguntou. Aí é que é o grande problema. Porque hoje, na verdade, você tem uma interação onde nós fazemos perguntas, etc. Uma etapa posterior, você nem precisa mais fazer a pergunta, ele age como se ele fosse fazer, ou como se o software fosse fazer o que é melhor para você, mas aí a pergunta é, em algum momento ele pode fazer o que é melhor para o próprio software. Esse é um ponto de questionamento. E várias pessoas, nesse livro, inclusive, aqui, né, que eu sugiro, existem vários quotes, ou seja, cotações, frases de várias pessoas desse segmento, citações, dizendo exatamente isso, que talvez essa seja a última revolução realizada por humanos, porque só se as máquinas, os softwares deixarem, que você pode, na verdade, colocar limites. E esse é o ponto do Bill Gates, quer dizer, numa segunda fase, eles já não precisam mais dessa interação humana. Bem, de novo, qual que é o meu ponto aqui? Alguém que participou de 2 grandes revoluções, da revolução do computador e da revolução da internet, como Bill Gates, eu dou um peso à palavra dele muito forte. Foi daí que eu comecei a querer estudar mais a fundo. Quando eu vi a preocupação dele, li o blog, e eu acho que ele tem um viés, eu discordo quando ele e alguns falam que essa revolução vai diminuir a desigualdade, isso eu discordo. Morei 7 anos nos Estados Unidos fazendo meu doutorado, 4 anos 100% lá, 3 anos indo e vindo. E, basicamente, quando eu estava lá, estava cheio de asiáticos, chineses e coreanos, coreanos do Sul. Naquela época, as pessoas não falavam da China como falam hoje, há 5 anos atrás. E por que eu digo que há essa diferença? Foi exatamente no estouro da primeira bolha de internet. E todo mundo investia em bolsa, etc., naquela época. Alguns amigos meus, eu era o único fazendo doutorado do Brasil, acho que na universidade inteira, e só de chinês, engenharia ou física, tinha uns 100. E aí você vê a diferença, né, coreano para tudo quanto é lado, do investimento em capital humano. Mas, olha só, quais são os donos? Quem que realmente ganhou dinheiro com todas essas movimentações tecnológicas? Quem?
Quem é que está investindo há anos bilhões de dólares nessa questão de supercomputador, ou de tecnologia, ou de inteligência artificial? Quem que colocou foguete em órbita, mesmo privado, agora? Quais são as empresas brasileiras ou o governo brasileiro investindo nisso? Ou países em desenvolvimento, porque a China já não está mais nessa categoria. O que, que eu quero dizer? O detentor dessa tecnologia, certamente, sem dúvida nenhuma, terá o benefício para ele, principalmente. Para a sociedade americana, para a sociedade chinesa, isso para mim é óbvio. Então, eu não concordo quando se diz que isso vai reduzir a desigualdade. Não. Eu acredito que vai ampliar do ponto de vista de poder. Pode ser, sim, que na pobreza extrema, na falta... educação zero, melhor. Isso eu acredito. Que você consiga melhorar essa desigualdade extrema na população mais carente. Agora, o poder estará, sem dúvida, em quem liderar esse movimento, e não em quem seguir. Alguém, acho que não entendeu direito essa colocação. Não pode crescer menos, ou tem crescimento ou não tem crescimento. Acho que o senhor está vendo, Mirella Ritão. Não, vamos lá. O crescimento de quê? De despesa? A questão é a seguinte, de uma maneira bem objetiva. Essa parte do arcabouço fiscal, o que, que o arcabouço fiscal diz? Que você tem uma correlação entre receita e despesa. Ou seja, que a despesa tem que crescer 70% da despesa ou 50% se não chegar no mínimo da fórmula, ou se você não bater essa meta que eles colocaram de 0,5% de déficit para 2023, 0 para 2024, 0,5% de superávit em 25 e 1% em 26. Qual é o problema? O problema é que a receita não está crescendo. Que hoje, só em fevereiro, você já teve 0,4% de déficit. Ou seja, o déficit do ano inteiro, quase em um mês. E você está vendo, como eu acabei de mostrar, as empresas demitindo, falta de crédito, taxa de juros elevada. Aonde é que nós vamos ter uma força de crescimento da economia para que a receita cresça, de modo em que esses objetivos do arcabouço fiscal sejam concretizados? Então, de maneira objetiva, para que a economia tenha 0,5% de déficit esse ano, a despesa está crescendo como nunca cresceu. Então, as despesas, ou seja, gastos em educação, gastos em saúde, gastos em benefícios sociais como Bolsa Família, gasto do salário mínimo, e vários outros gastos de investimento, de construção de estrada, etc., que estão sendo contratados agora. O Minha Casa Minha Vida, que houve 10 bilhões de reais alocados para o Minha Casa Minha Vida, tudo isso é despesa. Então, a caneta para a realização de despesas está muito forte. Aonde que está o problema? As receitas não estão crescendo. Então, essa promessa de ter 0,5% de déficit para esse ano não será realizada. Qual é a única maneira de ter 0,5% de déficit esse ano? Aumentando o imposto. Porque, do jeito que está, vai para um 1,25%, 1% de déficit. Ou seja, não chega nos 0,5% de déficit, que é o objetivo da política fiscal. Fazendo um paralelo... Lembra que o Banco Central tem uma inflação, a meta de inflação está em 3,25%. E a expectativa hoje é ao redor de 5%. O que está acontecendo? A taxa de juros Selic continua alta. Ou seja, o Banco Central, para chegar na sua meta de inflação, sua política monetária, que exatamente o que ele tem é a taxa de juros, ele deixa a taxa de juros lá em cima. No caso do governo, para a política fiscal,
O objetivo é o déficit ou superávit primário. Eles falaram 0,5% de déficit para 23, 0 em 24, 0,5% de superávit em 25 e 0,5% e 1% de superávit em 26. É uma reta. O que eu estou dizendo é que hoje eu não acredito nem de perto que você atinja o 0,5% de déficit primário para 2023. E qual é o problema? As despesas já estão contratadas. E olha, uma coisa que eu aprendi no meu tempo lá, você não mexe em despesa. Quase impossível mexer em despesa. Por consequência, ou a economia cresce muito, que não está crescendo, ou você aumenta os impostos. Ela chegou... será que eu expliquei? Acho que sim, mas ela não voltou aqui. Tá, bem... eu sei que é complexo, por isso que a gente vai falar várias vezes, mas eu também tentei não trazer muito gráfico nesse assunto, que nós já fizemos da outra vez. E até reforçando isso, o ponto 3 aqui. Esse aqui, na verdade, foi o Wall Street Journal de ontem. Né? Na verdade, ontem teve, hoje segunda, que o impacto... Do aumento do preço do petróleo exatamente por essas mudanças da OPEP. Aqui no Financial Times, essa de ontem, é exatamente o que a Arábia Saudita falou, né, do ponto de vista de mais de 1 milhão de cortes. E aqui, vamos ver se aparece, esse aqui foi a cotação de hoje, 6% de alta no petróleo e 4% de queda no gás natural. Eu acho que, será que essa luz aqui, Manuela, está muito forte? Não, está boa. Está boa? Então, está verde. Tá? Os dois primeiros, ó, o WTI é a principal, é americano, e o Brent é inglês. Esses são os dois principais ativos, né? Tradados, negociados. E aqui tem muita gente dizendo que o Brent pode chegar a 100 dólares de novo. Qual é a consequência disso? Um dos pesos mais importantes para a inflação é o preço da gasolina. A variação do preço da gasolina. E você tem esse impacto relevante subindo já 6% e pode subir mais uns 10% ou 15%. A consequência disso é um aumento no preço da gasolina, ou deveria ser. Se a Petrobras não repassar esse preço, esse aumento, vai dizer muito, vai impactar negativamente o balanço da empresa. Se repassar, é mais inflação. Lembra quando nós falamos da questão da política monetária? Ou seja, o Banco Central já não abaixou juros. Agora aumentando em 6, 10, 15% o preço de gasolina, da gasolina e potencialmente do óleo diesel, ficará mais difícil ainda uma redução da taxa de juros Selic. E o quarto ponto, aí a gente passa para as perguntas, aqui é uma coisa que muita gente me perguntou, eu vou fazer mais isso nos gráficos, então esse gráfico acho que vai ficar mais fácil de vocês verem, são as diferenças entre o método price e saque nas prestações de crédito, tanto imobiliário quanto de automóvel. Acho que agora vai... Essa tem uma mais espessa aqui. Esse é o método saque, que é uma reta, inclinação para baixo. E o price... é esse que é uma reta sem inclinação nenhuma. Tá? Então, na verdade, aqui você... E aqui... Deixa eu ver se eu consigo. Isso aqui é importante. Bem, acho que agora vai melhorar. Será que é o amarelo? Tem um verde aqui? Tá. Pronto. Agora vou botar verde. Sim, agora vai ficar. Desculpa. Bem, o azul
essa reta com inclinação para baixo são as parcelas saque, e o verde, aqui que está um verde meio amarelado e sem inclinação, é a da Price. E o que significa isso? Tá? Quando as pessoas perguntam, Pedro, é melhor quando eu tomo um empréstimo, tomar pelo método saque ou pelo método Price? Sem dúvida nenhuma, se você está fazendo um empréstimo de longo prazo, acima de 5, 8 anos, sem dúvida nenhuma, você deveria tomar pela saque. E aqui, até graficamente, você consegue ver. Porque olha o tamanho dessa diferença aqui. Ó. Você paga mais no começo, na saque, você começa com um preço mais elevado. Olha essa área desse triângulo aqui. Então, esse triângulo aqui inicial é o quê? É o quanto você paga a mais pelo método saque em relação ao método price no começo. Depois de algum tempo, às vezes 2, 3 anos, a sua parcela começa a ser menor no método saque do que no método price. Olha esse triângulo aqui. O que eu estou querendo dizer? Que a amortização do principal, ou seja, por exemplo, eu vou comprar um apartamento por 200 mil reais e vou pagar, vamos lá, em 30 anos. As parcelas, você vai pagar igual a amortização desses 200 mil reais todos os meses. Então, no saque, a amortização, o pagamento do principal é o mesmo mês a mês. Na Price, é o contrário, é o oposto. Você começa pagando muito menos da amortização e vai aumentando essa amortização. Ou seja, a Price, você paga muito mais juros. E isso tem um impacto muito grande. É exatamente esse triângulo aqui. Esse triângulo maior, pelo método Price, é exatamente o volume de juros que você paga mais, muito mais, 50% mais, por exemplo, do que no saque. Normalmente, os bancos acabam oferecendo o saque para o crédito imobiliário e o método Price por um crédito de compra de automóvel, que normalmente são 36 ou 48 meses. Por quê? Porque é um período mais curto e as primeiras prestações são menores. Então, por exemplo, você tem 3, 4 anos, essa distorção é menor. Muitas vezes as pessoas comparam a primeira prestação, ou as 6 primeiras prestações, e nessas primeiras prestações, sempre o método Price dará prestações menores. Então, normalmente, para períodos mais curtos, essa comparação inicial faz com que as pessoas escolham o método Price. Mas sempre esse método Price vai ter um volume de pagamento de juros maior. Exatamente porque o objetivo aqui é que, no caso do saque, você faz o pagamento igual, mês a mês, da a sua amortização do principal. Né? E aí o que acontece é exatamente que você vai pagando, você vai reduzindo esse pagamento de juros, e isso é uma questão importante aqui. Então, de maneira objetiva, para períodos longos, o saque ele é muito mais relevante, muito melhor. Por quê? Porque esta amortização do principal é constante, você acaba pagando menos juros e durante esses 20, 30 anos, esse peso do pagamento dos juros fica muito grande nesse método Price. Apesar de, no começo, as prestações serem menores. Bem, acho que a gente... Então, ótimo. Então, temos aqui umas perguntas. O outro celular. Você consegue? Tá.
Então, vamos lá. A Vera Lúcia aqui. Deixa eu ver aqui. Quando eu volto para o banco, dois, Neuza, tem perigo de confisco de conta corrente ou de poupança? Neuza, não acho que esse governo fará isso. Isso aconteceu na época da Zélia, no governo do Collor, e foi um trauma tão grande para o Brasil que eu não acredito que essa medida seja tomada, tá? Mesmo num governo que eu tenho críticas técnicas em relação a várias medidas. Mas aqui eu não acho que eles erram. Tive o prazer de te conhecer em Coronel Fabriciano. Aí a Manuela, que minha esposa, escreveu algo que eu não consigo entender a letra dela aqui. Muito obrigado. É Neire Armente que está escrito. Tá. Neire, um abraço. Coronel Fabriciano, lembro, foram 143 finais de semana viajando pelo Brasil, fora as viagens durante a semana, e assim, foi assim que a gente aprendeu a realidade do Brasil e como é que faz a diferença um crédito para pessoa de mais baixa renda. Por exemplo, quando eu falei da questão do Bolsa Família e do Minha Casa Minha Vida, o que eu digo é que a despesa, até pela correção por inflação, está dada. O que eu não disse e que eu penso claramente é que são despesas importantes. Eu acredito que tanto a população mais carente, em relação ao Minha Casa Minha Vida, quanto ao Bolsa Família, feito o cálculo correto, são programas sociais importantes. Vera Lúcia, o fato do Brasil ser soberano e o BRICS com a moeda e o yuan com lastro em ouro, qual o nosso papel como soberanos? Eu não entendi muito, Vera. Olha só. Aqui talvez a sua pergunta seja o seguinte. Qual o Brasil, ele tem nas suas reservas internacionais, os três principais ativos são dólar, ao redor de 80%. Ouro, ao redor de 6, 7%. A mesma coisa o yuan, que é a moeda chinesa. E aí você tem um pouco de euro, talvez um pouco de libra, bem menos. Mas as três, mais do que o euro, o yuan já é uma moeda mais importante. E pelo crescimento da economia chinesa, a tendência é clara, que o yuan cada vez seja mais relevante. Ou seja, o yuan deve crescer, a expense, ou seja, contra o dólar, o ouro e o euro. E aqui tem um ponto muito importante, política monetária. Os Estados Unidos imprime dólar, a China imprime yuan, o euro é impresso na comunidade europeia. O Brasil, o real, praticamente nenhum país do mundo tem o real como reserva. Então, isso faz uma diferença incrível em momentos de crise. Quem tem a sua moeda tem a sua soberania. O Brasil, neste aspecto, não tem. E no BRICS, a economia chinesa é disparada a mais forte e depois a indiana. Então, achar que o real terá relevância, seja internacionalmente, seja no BRICS, eu discordo. Então, a gente tem um problema aqui, tá? Tem um problema, não é pequeno, do ponto de vista de estratégia de longo prazo. Por isso que o Brasil tem que manter essa balança comercial com superávit para acumular reservas, porque a Argentina tem menos de 5 bilhões de dólares de reserva. Como é que você vai manter um país com tão pouca reserva internacional? Porque, de novo, ninguém quer ter o peso argentino. E a mesma coisa, obviamente, o real é muito mais sólido, mas a gente não consegue fazer as vendas e compras internacionais em reais. Pode conseguir um pouquinho, mas 99% você tem que usar dólar, yuan, ou moedas que tenham grande liquidez lá fora. A quinta pergunta, TV online
É o nome dele, é TV Online. PB Oficial. Te conheci na usina Jupungu? Jupungu. Eu não estou entendendo essa letra. Não consigo entender a letra dela. Jupungu. Jupungu? Muito bom. Paraíba, né? A gente... Ah, lembro, claro que lembro. A gente foi... um abraço. Nós visitamos várias usinas, em especial, agora eu tenho visitado em São Paulo, mas na época do banco, em especial no Nordeste. E eu lembro, excelente usina, e mostrando exatamente isso, que no Nordeste você tem capacidade, sim, e realmente gerando emprego. Aqui a economia privada brasileira funciona muito bem. Parabéns. 6. Iracema. Tenho precatórios para receber. Iracema, precatórios são complicados, tá? O governo tem obrigação em pagar. Lembra do que eu falei desse equilíbrio? Excelente pergunta, Iracema. Olha só. E aqui teve aquela... Qual foi aquela senhora que perguntou lá? Deixa eu perguntar se eu estava meio como Miriam Leitão. Não lembro. Mas não é ela, não. Mas a Iracema... O que que acontece nessa questão de precatórios? Tá. Lembra o seguinte, receitas e despesas. Os precatórios são mais despesas. Isso aconteceu no nosso governo, um volume gigantesco de precatórios em 2021. Gigantesco. Se eu não me engano, 90 bilhões, quando a média era 20 bilhões. Isso entra no cálculo de superávit primário. E aí, como é que fica? Então... essa questão de precatórios, o famoso devo, não nego, pago quando puder. E tem precatórios há 20 anos. Então, com esta medida desse arcabouço fiscal, eu diria que a chance do seu precatório ser pago diminuiu. Porque ao pagar precatórios, se cria mais despesas. Então, essa luta aí do governo... por adiar o pagamento dos precatórios, na minha opinião, será grande. Porque se aumentar os precatórios, vai ter que aumentar a receita. Lembra que a receita cresce e a despesa cresce 70% da receita? Então, para cada 100 de precatórios, você vai ter que ter 14 reais de receita para crescer. Então, aí tem um problema. Beth, você acha que a inflação vai bater recordes e haverá desemprego? Muitas empresas fechando ou indo embora. Beth, nós já estamos com desemprego, como a gente mostrou em fevereiro, já houve esse repique, que houve uma queda desde lá do final de 2020, do impacto da Covid, da pandemia, e já está acontecendo. Você vê que são 6 fábricas que estão em férias coletivas. Esse impacto já é claro no preço dos automóveis usados, alguns pelo menos. E se a inflação vai bater o recorde? Não. Eu sou de uma época que a inflação era 1000% ao ano. Então, naquela época, esse processo de super ou hiperinflação, não acredito. Agora, acabou de ter ontem esse impacto da OPEP. Hoje já subiu 6% o preço do petróleo. Isso daí deveria entrar naquela conta de reajuste da Petrobras. A cada movimento desse, em especial a gasolina, ela tem um impacto na economia como um todo. Então, o que significa isso? A taxa de juros dificilmente vai cair. E com a taxa de juros nesse patamar de 13,75 por muito mais tempo, a economia fica mais frágil, as empresas mais frágeis, mais gente é demitida. Não tem como. Ariano Ismima, se houver, aqui no YouTube, se houver tributação de fundos exclusivos, os investidores não vão tirar seus investimentos rapidamente do país? Ariano, alguns sim. O que vai acontecer?
Algumas pessoas perguntaram, Pedro, por que que o câmbio continua mais ou menos estável? Porque aqui no Brasil a taxa de juros é 13,75, a inflação do Brasil e dos Estados Unidos hoje está equivalente, até os Estados Unidos um pouquinho maior, só que a taxa de juros lá está 5%. Então, se as inflações são mais ou menos iguais, o que conta é a diferença na taxa de juros doméstica. Ora, se no Brasil se recebe 13,75 e nos Estados Unidos 5, e a inflação é mais ou menos a mesma, o investidor aqui ganha 8,75% a mais. Agora, se há uma mudança na tributação e a tributação acaba sendo maior ou maior do que já era, vai vir menos dólar, vai vir menos euro. Isso é claríssimo. Por quê? São todas mudanças de marginais, né? Ou seja, tem um risco maior investir no Brasil. O dinheiro que vem para o Brasil, para investimento, até porque o Brasil não é investment grade, perdeu lá atrás, né? Perdeu lá atrás. Vocês sabem, o governo que perdeu. Então, você já perdeu há muito tempo o investment grade. Ou seja, o Brasil não é um país com selo de bom país para ser investido. Isso significa que o volume maior de investimentos não pode botar dinheiro no Brasil, os investidores. São investidores que são proibidos de alocar, comprar ou colocar dinheiro aqui no Brasil. Porque tem vários que só podem colocar em países que são grau de investimento, que o Brasil perdeu. E isso significa que, sim, uma mudança, uma taxação vai ser algo que vai mudar esse mercado. Não só de estrangeiros tirando dinheiro ou reduzindo o volume aqui, como de vários brasileiros que já estão buscando ativos lá fora e vão fazer ainda mais. Agora, claramente, é o que eu falo, mudar a regra do jogo no meio do jogo é ruim. Vai ser ruim. O impacto vai ser ruim. Não, não tem, é óbvio. Luma Corretora? O crédito secou para cartas de crédito com fundo de poupança. E só está liberando Minha Casa Minha Vida, a carta com mais inadimplência. Fato, exatamente. Luma, exatamente isso. O que acontece? O funding, ou seja, os recursos, né? O funding significa os recursos. Normalmente, os depósitos. Então, um banco, quando vai emprestar no sistema SBPE, ou seja, para apartamentos acima de 200, 250 mil reais... os recursos são próprios, quer dizer, não são próprios, são dos clientes. Vem de depósitos de poupança. Já o Minha Casa Minha Vida vem ou do governo diretamente ou do FGTS, mas não são próprios, não são de clientes do banco. O que está acontecendo? A poupança está com saída líquida muito grande, ou seja, as pessoas estão tirando o dinheiro da poupança e aplicando em fundos ou em depósitos a prazo, CDBs. Com isso, tem menos dinheiro para dar o crédito aonde é necessário o financiamento, sendo da própria banco, né? Ou seja, de maneira simples. Minha Casa Minha Vida, a fonte de financiamento é o FGTS e ou o Tesouro Nacional. O SBPE, que é o imóvel a partir de 200, 250 mil, dependendo da região, é poupança. Como tem menos poupança em todos os bancos, tem menos crédito imobiliário. E significa que, sim, o crédito imobiliário que vai ser ofertado agora, em grande parte, será o Minha Casa Minha Vida, para as pessoas com menor renda. E, sim, com muito maior inadimplência. Nós vimos que o Faixa 1 tem 45% de inadimplência. 45%. O faixa 1,5, faixa 2 e faixa 3, eles vão decrescendo. Em geral,
não posso dar aqui dados específicos de nenhum banco, mas em geral você vai ter no faixa 1,5 15% de inadimplência, no faixa 2 8% de inadimplência, no faixa 3 de 4% a 5%, que são todas muito maiores do que do SBPE, ou seja, para imóveis acima de R$ 250 mil reais. Então, é um momento mais sensível, sim, para o mercado imobiliário no Brasil. Lanchas pescas? Uhum. Lanchas pescas. Uhum. Recessão e aumento de tributos. Que nome se dá para esse fenômeno? Olha, aqui você, quando você tem uma estagnação econômica, você tem o sentido de inflação e recessão. Esse é o momento exatamente que nós estamos vendo no Brasil. A economia entrando num período de recessão, recessão técnica são dois trimestres de queda do PIB, mas o que acontece? Nós temos que ver na frente. O PIB vai cair, para que aconteça isso, nós já temos que ver exatamente o quê? Falta de crédito, já tem. Empresas com dificuldade, já temos. Empresas com problemas de crédito, já temos. Férias coletivas que normalmente antecedem demissões, já temos. Então você tem um ponto de mistura de recessão com inflação, que é o mais complicado de todos. E isso é que você vai poder fazer, né? Quando as pessoas me perguntam, Pedro, como é que vai ser, quando é que o Banco Central reduz os juros? Na minha opinião, quando a economia claramente estiver muito frágil. Mas não vai ser trivial para o Banco Central, porque se nós continuarmos com esse cenário de recessão e inflação, o ponto principal do Banco Central é controlar a inflação. Né? Esse termo é estagflação. Aí, de novo, é um termo mais econômico, técnico. Né? Então, essa estagnação econômica com inflação, uma estagflação, aonde você tem um ponto muito complexo. Por quê? Porque aí a política fiscal é exatamente o que o governo está tentando fazer. Gastar mais. Com a hipótese de que o governo gastando mais vai gerar vai gerar emprego. Né? E isso é muito keynesiano. Só que você já está com inflação. A pergunta é, não havia essa discussão, o setor público é tão eficiente quanto o setor privado? Claramente, para mim, não. O setor privado é muito mais eficiente que o setor público. R$100 investidos pelo setor privado vão ser muito melhores investidos, vão gerar muito mais emprego e impostos do que R$100 pelo setor público. É simples. Só você ver o que aconteceu com várias das empresas estatais que quebraram e que, depois das privatizações, os resultados astronômicos. Embraer, Vale do Rio Doce, todas as empresas de telefonia, quebraram agora. Uma mudança de tecnologia, mas quando houve a privatização de 97, veja o que aconteceu nos 15 anos depois. Eu sou da época que se investia, eu sou mais velho, eu tenho 52. Sabe o que meu pai fazia? Tinha pouco dinheiro, mas uma das coisas que ele se orgulhava é que ele tinha uma linha telefônica no nome dele. Então, as pessoas investiam seu dinheiro comprando linha telefônica. Olha como que isso demonstra a falta de eficiência de um setor inteiro. Quer dizer, havia tão pouco investimento em infraestrutura, em telefonia, que uma linha telefônica valia um carro, não vou lembrar. Eu sei que valia, acho que valia mais do que um carro, não vou lembrar. Mas eu lembro que vários pais de amigos meus também tinham linhas telefônicas, isso era um grande ativo. Abraço do Eduardo Galdino, do Balneário Camboriú. Eduardo, abração, muito obrigado, hein? Começando a entender sufeto.
JMLC86. Agradece e pede para você abrir uma livraria online. Legal. É, eu acho que essa... O que, que eu estou pensando? Várias coisas, né, por essa conversa com vocês, mas esses livros para indicar, porque nesse caso, por exemplo, de cripto, e mais específico de inteligência artificial, tem muita coisa que eu estou vendo, aprendendo, e acho que é importante, em algum momento, colocar tudo isso numa linguagem mais simples, porque alguns não são livros muito fáceis. Por outro lado, as ideias principais são muito claras. Então, assim, eu acho importante. Essa questão da inteligência artificial, pô, às vezes você vai falar, Pedro, você está exagerando. Não sei se eu estou exagerando ou não. Não sei mesmo. E eu vejo lá atrás, 1996, quando eu comecei a fazer o doutorado, quantidade de chinês que tinha, e você vê esse salto na China. Quer dizer, imagina onde que eles não estão também, tecnologias que a gente nem sabe. Porque não é de hoje. YouTube, Marcos Francisco, você poderia falar sobre o acordo entre Rússia e China na diminuição de transações financeiras em dólar? Oi, Marcos, tudo bem? Faz todo sentido. A China está crescendo. Todo país que tem uma preponderância econômica mundial, foi assim com a Inglaterra, padrão ouro lá atrás, Inglaterra, os Estados Unidos, recentemente, vai acontecer. Cada vez mais a China vai ter uma preponderância. E vamos lembrar o seguinte, isso é uma coisa que eu também gosto muito dessa história, exatamente estudando a história da China, da Índia, e, na verdade, as grandes potências do mundo, o maior número de tempos, foram os chineses e os indianos. Não é à toa que eles têm 1,5 bilhão de pessoas lá. Por que, que eles têm 1,5 bilhão de pessoas em cada país? Porque, durante séculos, foram economias que se organizaram e concentraram a riqueza. Não é à toa. Então, quando as pessoas falam da China, a China sempre foi uma potência. Ela dormiu nos últimos, sei lá, 200 anos, mas século XIV, XV. Eu viajei tanto a China quanto a Índia, e são culturas milenárias. Então, e por isso é que tem uma estratégia que às vezes a gente não entende. Então, na minha opinião, objetivamente, sim, a China vai ter uma preponderância. Esse movimento dos BRICS, o governo atual... está muito claro para mim que o governo atual vai focar na relação comercial e política e diplomática com os chineses, e aí, por consequência, indianos e russos, no sentido dos BRICS. E isso aí tem questões importantes, porque, apesar da China estar crescendo, os Estados Unidos continuam como o país dominante. E a maior parte dos investimentos internacionais no Brasil são de empresas ocidentais ligadas aos Estados Unidos. Vai dar confusão. Claro que vai. Bancos, por exemplo, a relação bancária. Você tem muito maior relação bancária com o sistema ocidental do que com os bancos chineses, que até fizeram aquisições no Brasil, mas são muito pequenos ainda. A Fátia Cordeiro, né? E o dólar, como eu falei, né? O dólar, ele tem uma limitação de valorização frente ao real pela taxa de juros brasileira, que é muito maior. E tem que ver a inflação de cada país, tá? Porque quando você olha o preço do real, o preço do dólar, tem que ser real, descontado da inflação. Como as nossas taxas de inflação são parecidas hoje, inimaginável, né? O Brasil sempre teve uma inflação muito maior, o fato da taxa de juros americana, que é uma banda, estar próximo de 5%, da taxa de juros brasileira ser 13,75%, ou seja, 8,75% maior, significa que o Brasil vai atrair muito dinheiro. É um dinheiro mais arriscado. Lembrando, o Brasil não é mais grau de investimento. Só por isso, tá? E esse é um ponto importante. Se a taxa de juros baixar muito, você vai ter um outro impacto aí. Se você coloca ela para 9,
aí o dólar vai aumentar claramente, porque vai sair muito dinheiro do Brasil que está pegando esse diferencial de juros. É, vai ser interessante, né? Claramente, o Banco Central técnico, como é, vai baixar os juros com uma situação econômica melhor. Mas não tenham dúvida que tem um impacto relevante hoje em cima do dólar, que é a entrada de divisas internacionais, especulativas, sim, de curto prazo, não é para investir em produção, investimento em portos, empresas, ferrovias, não. Tem dezenas de bilhões de reais investidos nesse mercado de renda fixa só por causa do diferencial dos juros. Se esses juros baixar muito, esse dinheiro sai e vai ter um impacto, sim, na cotação real dólar, com valorização. O que vai acontecer? Para ser mais simples, essa taxa tende a aumentar. Entendeu? Às vezes é muita explicação ao mesmo tempo. A Sandra e o BRICS, a Dilma como presidente. Sandra, a Dilma é presidente do Banco dos BRICS. Eu não sei qual é a experiência dela como trabalhando em banco. Então, acho que a resposta está aí. Acho que você ser presidente de um banco e não ter cargo de gestão, nunca ter tido, não sei. Acho que... Vamos ver. Apolo 13? Não posso falar todo o comentário seu aqui. O presidente atual disse que o Brasil vai crescer e surpreender positivamente neste ano. Qual a sua previsão de crescimento para o Brasil? Não acho que o Brasil nem cresce. Não vai, duvido que cresça muito. Se crescer, vai ser meio, assim. Não dá, não tem como. Você não tem crédito. Você está com uma taxa de juros alta por causa da inflação. Você tem incerteza em relação à economia. Tem despesas já contratadas. Tem choques, por exemplo, agora, mais um que é natural acontecer, do petróleo, mais um aumento do preço do petróleo. Então, assim, a economia não está boa. Não é óbvio. O dado de fevereiro já mostrou. O CAGED, né, que mede o número de pessoas empregadas, foi 40% menor em fevereiro contra fevereiro do ano passado. Então, cadê esse crescimento que estão dizendo? Não vai ter. Se crescer meio, para mim, é muito. E o que que significa? Significa que são expectativas, isso que eu queria falar. As pessoas, o mercado financeiro, olha 6 meses, 1 ano para frente. Então, a expectativa é exatamente essa. O governo vai, porque este arcabouço fiscal ainda tem que ir para o Congresso. E lá tem que ser aprovado. E você tem um governo que pensa diferente do que foi aprovado. Por isso é que eu digo... o que for aprovado, na minha opinião, vai ser pior do que foi apresentado. E, se não tiver credibilidade para que esse arcabouço, as promessas sejam cumpridas, o governo perde credibilidade, o custo de se investir é mais alto, o potencial de crescimento fica menor. E, como eu falei, para ter só 0,5% de déficit esse ano... Não dá. As despesas já estão contratadas e as receitas não são suficientes. O que vai acontecer? Novos impostos ou aumento de alíquota. Ora, se você aumentar o imposto, aumentar a alíquota, a economia vai crescer menos. Isso é claríssimo. Claro que é. Ritinha Rabelo, 7.2. Por que as dificuldades hoje para aprovação do Crédito Amigo? Projeto Formoso, Bom Jesus da Lapa, Bahia. E tinha, eu não sei. Estou no banco há 9 meses. E acredito que o crédito para pessoas com menor renda, pequenas empresas, é fundamental.
Vamos lá. Tem pergunta para caramba, a gente já falou só uma hora. Tem excelentes perguntas aqui. Marta, Lúbia. Lúbia, você perguntou, Lúbia Moura, Pedro, o sistema Swift russo está funcionando? A China tem também? Aqui é um pouco mais técnico, né, Lúbia? O que, que significa esse sistema Swift, né? É essas transações entre países, de, onde você pode fazer exportação, ou, por exemplo, entre os bancos, quando você vai mandar dinheiro de um banco para o outro. É como se fosse você estar fazendo, por exemplo, uma TED. Se você é um banco ou um país que não está no sistema financeiro, vamos dizer o seguinte, eu tenho conta num banco qualquer e quero mandar para você, Lúbia. Só que o banco que você tem conta não está, não recebe a TED. Então, esse banco que você tem conta vai ter um problema grave. É isso que cortaram, na época, no início da guerra, a Rússia. Exatamente para penalizar o país. Mas o que, que acontece? A China, a Rússia, a Índia têm um volume, em especial a China, de crescimento de economia muito grande. Eles já são países relevantes. Então, os países ocidentais não vão querer esse enfrentamento. Porque uma coisa é a Rússia, que tem 10% do PIB chinês. Outra coisa é a China. Junto com Rússia, Índia, Brasil, África do Sul. Então, esse movimento dos BRICS ele vai ser um movimento político. E, de novo, olhando para o médio prazo, essa vai ter que ter uma solução aí. Vai ter que ter uma conversa. Porque, diferente da Guerra Fria, lá da década de 60, 70, que você tinha a União Soviética e vários países bem mais frágeis, quando você está nesse bloco, você tem praticamente... Os países mais populosos do mundo estão nesse bloco. Né? Você tem a China e a Índia, cada país com 1,5 bilhão de pessoas. Ou seja, esses dois juntos têm 10 vezes mais, quase 10 vezes mais pessoas que os Estados Unidos. Então não tem como você comparar. Ainda tem o Brasil, tem a Rússia, todos aqueles países periféricos ali, a China que eu visitei, Bangladesh. São mais de 170 milhões de pessoas num estado do tamanho de Roraima. Então, não dá. Porque você tem Vietnã, Coreia, as duas Coreias, Indonésia, Bangladesh, aí, entendeu? Paquistão. Você tem um volume de pessoas, um número de pessoas muito grande. E neste... ambiente todo, você vai ter quase mais 1 bilhão de pessoas ao redor. Então, nessa região da China e da Índia, você tem quase 4 bilhões de habitantes. Como é que você vai deixar esse mercado de fora? Então, essa, como a inteligência artificial, esse vai ser uma outra questão que a gente tem que acompanhar. Mas essa questão do sistema Swift é um pouco mais técnica, Lúbia. E eu lembro, quando eu ainda estava no governo, estava conversando, tem coisas que, apesar de já ter acontecido há 1 ano e meio, não sei nem se eu posso entrar muito em detalhe, então prefiro não falar sobre essa questão da Rússia. Tem algumas informações que não vou falar aqui, porque eu não sei se eu posso falar, mesmo já tendo passado 1 ano e meio. Tá? Mas eu prefiro falar na estratégia. Não tem como o mundo ocidental entrar numa discussão com um grupo que vai ter 4 bilhões de habitantes e com um crescimento muito maior. Aonde está o crescimento da economia mundial? É na Ásia. Tem dúvida disso. E quem é o país mais importante do ponto de vista de segurança alimentar? O Brasil. Por isso que eu penso que essa questão do Brasil se aproximar da China vai dar muito mais confusão do que parece. Porque o Brasil, não pela questão demográfica, não pela questão de tamanho do PIB, embora nós sejamos relevantes, mas o grande ponto no Brasil é segurança alimentar. Por isso que aquele anúncio da China
financiando 100 bilhões de dólares para que a pecuária no Brasil se transforme em agricultura intensiva, com irrigação, etc., esse anúncio é muito mais importante do que parece. Porque se a China investir 100 bilhões de dólares na agricultura do Brasil, ela terá um peso muito maior. E a grande relevância do Brasil, na minha opinião, no mundo, é na segurança alimentar. Tem esse tema aí de meio ambiente, mas, na minha opinião, o grande tema, a grande relevância do Brasil é segurança alimentar. O único país do mundo que tem capacidade, tamanho, tecnologia para aumentar a oferta de alimentos na proporção que, por exemplo, se a Índia começar a ter um crescimento de PIB per capita relevante, a própria China. Quem é que vai ofertar para esses dois países, por exemplo? Só o Brasil. Nenhum outro país do mundo consegue. Então, o Brasil, nesse xadrez aí, é chave. São 8:12, né? Amanda e Matheus, se a ideia for amortizar e quitar antes de 3 anos. Amanda, você deve estar falando da SAC e da Price. O que acontece? Com 3 anos é muito mais tranquilo. Aí sim, em especial se você estiver fazendo a conta, vocês dois, Amanda e Matheus, e a prestação da SAC, que vai ser mais alta no começo, não couber no orçamento de vocês. Mas para vocês amortizarem 3 anos, vocês têm que ter algum ganho, né? Porque o que vai acontecer em 3 anos para que vocês tenham renda para isso? O que acontece é que muita gente vai no limite. Normalmente é 30% da renda do casal que pode virar o crédito imobiliário. Então as pessoas calculam assim. Por exemplo, se a renda do casal é 10 mil reais, tem 3 mil reais de prestação. E aí pode ser que a prestação da Praia, pelo método Price, deu os 3 mil e pela SAC vai dar, por exemplo, 4 mil reais. Então, muita gente escolhe a Price por isso. Só que ao longo de 30 anos vai pagar muito mais juros do que se fosse pela SAC. Se vocês vão amortizar em 3 anos, tem que ter um dinheiro que não existe hoje que vocês vão ganhar. Se isso for verdade, tudo bem. Se tiver algum imóvel, se tiver algum parente, se for receber um presente dos pais, eu não sei. Mas essa é a diferença, tá? Então, quando vai se comprar, muitas vezes se olha o limite da renda e no price sempre vai ser menor no começo e muitas vezes você vai para o limite, ou seja, os 30% do que dá. E aí compra o apartamento. O problema é o que eu falei. É que você vai ter na praia sempre a mesma parcela e na cabeça, olha, eu vou ganhando renda, vou tendo reajuste, etc. É verdade, mas a SAC, como a gente mostrou, tem uma amortização muito mais elevada. Aqui tem duas perguntas sobre o mesmo assunto. Tá. E a Solange no YouTube está perguntando se você não fica assustado com o que estão fazendo. Já que você é revolucionário. Algum dia ainda vou falar. Quando eu falar, a gente vai ter dias de lives, né? Muita gente querendo ouvir, gente como você do bem, gente que quer muito meu mal, mas nesse momento prefiro falar sobre esses assuntos todos que a gente está conversando, tá? Muito obrigado pelo carinho. Gustavo Guimarães, não sei se o Gustavo é meu parente, deve ter uns 100 mil Guimarães, no mínimo, no Brasil, né? Mas, Gustavo, vale a pena financiar imóvel hoje? Olha só, Gustavo, você está talvez no máximo de taxa de juros. Como consequência, você tem 4 linhas de crédito imobiliário. A pela TR, taxa referencial de juros, mais um spread. A taxa referencial de juros hoje, ela é ligada à Selic, está em 2% ao ano. Então, você tem TR, por exemplo, mais
9%, vão ser 11% ao ano. A questão é que a taxa Selic está no ápice, 13,75%. Claramente, se a taxa de juros, se a inflação vier mais forte, o Banco Central vai aumentar a Selic. Mas eu não acredito nisso. Eu acredito que no segundo semestre o Banco Central pode começar a reduzir a Selic, mas não por causa do impacto da inflação por si, mas muito mais pela fraqueza da economia, que eu imagino que já está vindo e venha muito mais forte. Então, desse modo, eu não acho que agora é o melhor momento, não. Além disso, você tem essa questão de falta de financiamento. Os bancos estão com pouca poupança. Nesse nível de taxa de juros, não é bom investir na poupança. A poupança rende TR mais 6,17% ao ano. A TR está mais ou menos 2,04%, ao redor de 2%. Então, o TR mais 6,17% é ao redor de 8% ao ano, arredondando. É líquido de imposto de renda. Como a Selic está em 13,75%, se você tem dinheiro num fundo que é isentro de imposto, como o Fiagro ou o Fundo Imobiliário, ou num CDB com rendimento próximo de 100% do CDI, taxa de juros, você vai ganhar mais. Então, hoje, a poupança não é um bom investimento. Com a queda da taxa de juros, ela passa a ser um investimento melhor. É o Luiz Reis, né? Luiz, tudo bem? É o momento para vender imóvel? Luiz, eu acho que nesse momento você tem uma grande dificuldade, que é achar o preço de venda do imóvel. Porque as pessoas têm aquela referência de 6 meses atrás, 1 ano atrás, que não é a realidade mais. Então, o que eu vejo? Você teve, em especial em 2020 e 2021, uma explosão dos preços de imóveis, automóveis, uma valorização dos imóveis, como poucas vezes se viu no Brasil. Em termos reais, eu nem sei se teve. Só que agora a população não tem o mesmo poder de compra. Até porque quem tem poupança, quem tem investimento, está rendendo 13,75% ao ano. Tem imposto aí, mas vamos arredondar 10%. O imóvel não está se valorizando 10%. No máximo, está com a mesma cotação do ano passado, quando estiver. Então, a questão é a seguinte: se você tem o dinheiro, eu sugiro, mantenha o seu dinheiro investido. Se você não tem, eu acho que a taxa de juros cobrada do crédito imobiliário está alta em relação ao que pode estar daqui a 6 meses, e o preço dos imóveis eu não acho que cedeu, simplesmente porque os vendedores não estão normalmente com essa... não estão reduzindo ainda. Eu lembro muito bem de 2008, quando teve a crise bancária, 2009 e 2010. Eu lembro porque a gente comprou nosso apartamento exatamente nessa época de 2009. E os preços nunca tiveram tão baixos desde que eu estava em São Paulo. Então, foi um momento de crise. Não estou querendo dizer para esperar uma crise, porque aquela crise que aconteceu no mundo em 2008 e bateu no Brasil em 2009 foi relevante. Os bancos centrais europeus e americanos agiram muito rápido. Então, eu não diria para esperar essa crise brutal. Quando aconteceu em 2020, que houve a pandemia, nós emprestamos como nunca. Houve a crise, nós conversamos, inclusive, com os empresários e falamos: agora a gente vai aumentar a oferta de crédito, dar 6 meses de carência, também fazer a renegociação. Então, naquele momento, eu percebo que não houve um problema, porque o banco tinha muito dinheiro, havia muito dinheiro em poupança, não tinha restrição de crédito, como nós falamos, que hoje existe, para esse segmento. Então, não faltava crédito. Havia, inclusive, 6 meses de carência, que também é raríssimo. Então, o mercado acabou tendo um boom, meio de 2020, 2021. Agora eu acho que é muito mais difícil. Acho que a gente já está em 1h20. Acho que tem a coisa aqui no final. Bem,
Tem mais 50 perguntas. É, eu fico muito feliz. Muito obrigado pelo carinho de vocês. É, então, assim, eu vou... para vocês verem, ó, as perguntas aqui. Elas começaram em laranja, agora estão em rosa, né? Porque acho que acabou o laranja. Tem... E aqui é um recado. Tá. É, pedir para todos ajudarem na divulgação da live compartilhando o link. Obrigado. É, aqui, Arlan Sivoit. É, Arlan Sivoit. Como está escrito tá. No Arlan, tudo bem? É, sou gerente PJ Caixa, percebemos a necessidade de empresas contrair empréstimos com taxa menor ou subsidiado. Acho que o governo poderá liberar algum incentivo. Arlan, acho difícil. É... Olha, o que, que eu penso? Eu penso que vai ter subsídios nas operações do Minha Casa Minha Vida, por exemplo. 10 bilhões de reais. Esse já é um subsídio imenso. Só que, como nós estávamos falando dessa política arcabouço fiscal, as despesas, elas são finitas. E o pessoal já está colocando o pé no acelerador. Então, para cada um dos subsídios, deveria ser encontrada uma contrapartida em receita. Eu não acho que vão conseguir, a não ser que coloquem muitos impostos. Também vejo que existem alguns segmentos de foco. Então, objetivamente, no imobiliário, eu penso que já escolheram o segmento, que é o Minha Casa Minha Vida. Eu não vejo subsídio para o SBPE, ou seja, o crédito imobiliário de média renda. Não vejo subsídio. No agro, a mesma coisa. Eu vejo um subsídio para o pessoal mais carente e um subsídio, que não me falaram, mas eu acredito que tenha, para as operações de médio e longo prazo, em especial armazenamento e irrigação. Acho que vai ter problema, sim, no financiamento de capital de giro. E para as empresas? Bem, já deveria, na minha opinião, ter sido anunciado o mesmo tipo de programa que nós fizemos na pandemia. E evitou a quebra de centenas de milhares de empresas. E houve exatamente esse subsídio, né, que, na verdade, foi uma garantia dada pelo governo federal se houvesse perda para os bancos. Aí o que significa isso? Os bancos acabam ou emprestando um volume maior à mesma taxa de juros ou diminuindo a taxa de juros. Um mix dos dois. Isso eu vi, foram dezenas, centenas de milhares de empresas que deixaram de quebrar. Para que aconteça o que você falou, tem que ter um programa parecido. Eu não estou vendo isso no jornal, não tenho relação nenhuma com o governo, mas o que eu estou vendo é anúncio de aumento de imposto potencial. Eu não vi nenhuma discussão para subsidiar as empresas que estão com problema claro. Na capa dos jornais hoje, recorde o aumento de pedidos de recuperação judicial. Não só de grandes empresas, como de empresas médias e pequenas. Então, esse é um problema claro. Agora, para isso, você pode, o governo tem esse instrumento de fundos que garantem uma parcela da inadimplência, por exemplo, que a gente chama de first loss. Exemplo, o governo, no fundo, garante o primeiro 30% de inadimplência. E por que isso é importante? Porque aí os bancos vão rodar a sua análise de crédito e vão emprestar para empresas um pouco piores, porque eles já sabem que até 30% da inadimplência eles não perdem. Isso pode ser por empresa ou no fundo como um todo. É, exatamente, Solange, o Pronamp foi uma mudança incrível. O Pronamp e o banco que eu liderava fez 50% do Pronamp. Eu lembro que a gente, foi 30 de dezembro de 2020, eu lembro muito bem porque eu estava com a minha família, véspera de Ano Novo, não só eu como
banco inteiro estava trabalhando, porque naquele dia, 29, 30 de dezembro, foi 30 de dezembro que ficou até meia-noite, porque liberou no dia 30 de dezembro 4 bilhões e meio de reais, e que o banco fez, todo mundo, os empregados todos saindo meia-noite, foi muito orgulho, tive muito orgulho, todo mundo junto, e foi uma coisa incrível. Então tem que reeditar. Por que não reedita? Exatamente. O Pronamp, tem vários outros, né? FGI, você tem, o Pronamp era para as empresas menores, o FGI para empresas médias. Os instrumentos estão aí, já foram feitos pelo nosso governo, basta reeditar, não tem mistério. O que talvez falte? Dinheiro, porque cada um desses programas são despesas consideradas no orçamento da União. Para você finalizar, a Débora está aqui desesperada pedindo para você falar do financiamento para o autista. Tá. Financiamento? Nossa, ela mandou aqui 3 vezes. Tá. Do imobiliário... Olha, eu acho que todos os segmentos estão com um problema. E todos os segmentos dentro do imobiliário. As empresas vão sofrer do segmento imobiliário com menos capital de giro. As pessoas também vão ser, na minha opinião, muito mais difícil você fazer, por exemplo, uma operação de crédito imobiliário onde você tenha 10, 20, 30 pessoas que vão financiar a própria obra. Isso daí a gente tinha acelerado, mas não tem dinheiro. Você não tem o financiamento da poupança. E nesse governo, até onde eu li, o foco é Minha Casa Minha Vida. Ponto. Pelo que eu li. 10 bilhões de reais prometidos. Ela deve ser, Débora. Isso. Débora, é isso. Qualquer coisa diferente do Minha Casa Minha Vida, eu não acho que vai ser o foco. Se você tem o Procotista, você não vai ter o foco. É o que eu imagino. Entendeu? E a Maria Ângela, qual o melhor investimento hoje? Maria Ângela, renda fixa. Dinheiro sem risco. Quem não tem conhecimento de mercado, comprar ação agora... Eu até, quando fiz o post, não vou lembrar o nome do seguidor que falou, não, agora é o melhor momento para ganhar dinheiro. Eu concordo. Agora é o melhor momento para ganhar, mas é um momento excelente para perder. E, normalmente, quem perde? Quem conhece pouco. Isso, no mercado financeiro, nós sempre falávamos isso. Que, normalmente, o que acontecia? Em ciclos financeiros e econômicos, a Bolsa começava a melhorar e, normalmente, a pessoa física entrava. Quando a pessoa física entrava pesado, o que se falava era o momento de vender. Porque era aquele momento onde as pessoas estavam vendo que estava tudo bem, mas, daqui a 3 ou 6 meses... as coisas iriam mal. E, normalmente, como tem menos informação, a pessoa física, normalmente, é a última a entrar. Ou seja, pega uma parte desse ganho, mas é a última a sair. Então, assim, para quem conhece pouco, eu recomendo fortemente. 13,75 de juros. Porque quando a taxa de juros em 2000 foi para 2% ao ano, o seu custo de oportunidade... Ou seja, se você deixasse o dinheiro em banco, você ia ganhar 1,5%. Pouco para o brasileiro. A maioria dos países do mundo não tem essa taxa de juros. Mas no Brasil é pouquíssimo. Agora, 13,75% não. Então você já tem um rendimento bruto acima de 1% ao mês. Já não é mais algo pouco relevante. Então, neste momento de incerteza, a gente não sabe qual que é esse arcabouço fiscal, se ele vai ser aprovado. Como alguns falaram, você pode ter mais incerteza. A Bolsa reage com muita volatilidade, mas sem uma clareza. Porque quando a gente começou o nosso governo, era muito claro a direção. Reduzir o tamanho do Estado, foco na responsabilidade fiscal, venda de ativos estatais,
leilões de infraestrutura, mudança de marcos, como o marco do saneamento, reforma da Previdência, ou seja, tudo que o mercado queria. Ah, por que que o mercado queria isso? Porque é mais eficiente, gera mais crescimento econômico e menos inflação. Agora é o oposto. Quando a gente lê o jornal, reestatizar a Eletrobras. Não existe. A Petrobras parar de vender poços maduros. Não existe. É, aumentar impostos em vários segmentos. Ineficiente. É, um arcabouço fiscal pouco crível, porque a economia não vai crescer 2% esse ano, mas as despesas já estão contratadas. Então, como a despesa já vai crescer, para esse marco funcionar, esse arcabouço, a receita tem que crescer de algum lugar. Não vai ser do crescimento do PIB, aonde vai ser? Novos impostos. E aonde que isso é bom para a economia? Não é. Então, por causa disso, é que eu vejo um investimento na Bolsa muito mais arriscado. Não quer dizer que todas as empresas perdem. Mas, no começo do nosso governo, a grande maioria das ações iriam aumentar de preço. Era óbvio. É, independente meio do segmento. Hoje, não. Hoje, você tem que fazer uma análise que nós chamamos de microeconômica. Ou seja, por segmento e por empresa. Mas acho que é, né? É, acho que esse, previdência privada apareceu muito e essa palavra que eu não conheço. Acho que Regis, stagflation. Estagflação. É por aí mesmo, Regis. Que é a mistura de estagnação econômica com inflação. É, a gente pode falar. E da previdência privada, era uma coisa que... PGBL, VGBL. Porque agora que tem... Isso a gente vai falar... Vou falar no papo que a gente vai ter na quinta, mas agora que tem essa questão do imposto de renda, por exemplo, isso entra. É, a previdência privada, e aí depois eu vou explicar com calma, né, a diferença entre VGBL e PGBL, como a gente falou hoje, nas diferenças entre saque e price para amortização imobiliária, do cálculo, é muito interessante. Por quê? Porque aqui você também tem um meio de otimizar, de reduzir o pagamento de imposto. Então, é um planejamento que você consegue ter, de uma maneira que você tenha um pagamento de imposto menor do que se você fizer os investimentos, como mudando de um investimento para o outro o tempo inteiro. A consequência é que você tem que deixar mais tempo para que tenha esse benefício do imposto. Então, o dinheiro nesse fundo de previdência privado, que é muito bom do ponto de vista de retorno, a única coisa é que não deveria ser aquele dinheiro, não deveria mesmo, que você vai precisar para suas despesas mensais. Tem que ser aquela poupança. E aí, se você comparar com dinheiro que você não vai precisar nos próximos 2, 3, 5 anos, é muito melhor ter uma previdência privada do que a poupança. Mas aí a gente entra no detalhe, mas esse momento de imposto de renda, certamente muita gente vai... Que horas é a live de quinta? Sempre 7 horas da noite. A gente vai ter segundas-feiras, que a gente estava tentando fazer em 1 hora, mas foi 1h30 mesmo. E nas quintas-feiras mais curtas, até véspera de feriado, mas tentando ser uma coisa mais leve e mais de pergunta e resposta. Mas, por exemplo, nessa quinta-feira eu já me comprometo a falar de previdência privada e, provavelmente, o governo está dizendo que vai anunciar aonde que eles planejam ganhar 150 bilhões de reais, que é o gasto do Bolsa Família, etc., que eles tiveram, então tem que recompor. E se eles anunciarem essa semana, a gente conversa na quinta-feira sobre o anúncio de onde, que segmentos que vão ser taxados, qual a diferença das alíquotas, mais essa questão da previdência privada. Sobre o ouro, tá. O ouro é uma questão... O ouro não rende juros. Né? As moedas, o dólar, para quem investe nos Estados Unidos ou quem tem mais dinheiro, consegue ter um retorno
de juros. O real, aqui no Brasil, você consegue ter um rendimento de 13,75. O ouro e as criptomoedas, você não tem o rendimento, rende zero. Então, tanto o ouro quanto as criptomoedas, mas em especial o ouro, que já é aceito há décadas, inclusive teve o padrão ouro, eles são poupança em momentos de nervosismo nacional e internacional. Então, quanto mais nervoso o mercado está, maior é a cotação desses metais, do metal ou desses ativos. No caso das criptomoedas, é muito mais complexo, porque existe toda uma conversa de quanto que eles vão ser utilizados no médio prazo. Então, essa também, eu acho que no caso das criptomoedas, é uma conversa mais demorada. Mas no caso do ouro, você pode ver que a correlação é muito clara. Momentos de maior estresse, o ouro ele vai para uma alternativa de poupança. Momentos mais calmos, o pessoal, por exemplo, não tem problema em investir em dólar ou euro e ter o rendimento correlacionado. Mas em momentos de estresse, aí sim, por exemplo, uma conversa que a gente teve dessa tensão Estados Unidos e Ásia e China, aí você começa a ter o questionamento de se vai ter a sua poupança em dólar ou em yuan. E favorece o ouro, que não tem ouro de um país ou de outro. O ouro tem exatamente esse poder de reserva de valor, porque o ouro é um só. Então, um dólar, um quilo de ouro tem o seu valor independente da moeda. Isso é interessante, a gente pode falar com mais calma. Os Estados Unidos, né, o dólar, teve uma preponderância desde a Segunda Guerra, em especial quando terminou o padrão ouro lá na década de 70. Então, 50 anos que o dólar teve uma preponderância como reserva de valor mundial. O crescimento da China, do yuan, vai impactar isso. Aí o ouro tem um crescimento de valor por causa dessa questão também. Mas a gente conversa, acho que na quinta. Muito obrigado. Eu agradeço muito. Desculpa a vocês que fizeram as perguntas, mas eu vou guardar e aí a gente vai conversando sempre, mas todo o material, todas as perguntas, tudo que a gente usa, eu estou guardando numa pasta, porque eu quero exatamente ter esse material para que a gente consiga botar de modo organizado e tenha um material que vocês possam objetivamente consultar. Então, isso a gente vai fazer sim, como se fosse um curso, porque é muito claro que tem várias dúvidas que são recorrentes e são dúvidas muitas vezes mais simples. Então, Marta, eu quero agradecer, Alda também, aqui do pessoal do YouTube, Solange, várias, aqui, na verdade, algumas de vocês fizeram várias perguntas, eu só consigo ver algumas. Muito obrigado por vocês estarem aqui, por todo esse carinho aqui de várias perguntas, e fico muito feliz que a gente possa ter essa conversa toda segunda e toda quinta-feira. Segunda com temas um pouco mais preparados, e na quinta-feira algo que seja o comentário do que está acontecendo naquele momento no mercado, mais essa questão da previdência de PGBL e VGBL, a gente vai falar também. Boa noite, muito obrigado. Tchau. Okay,